cruzamento. A bola vem. Olha o toque de cabeça. Gol! Nacional no cruzamento para a grande área. Bruno Mattavelli subiu mais que todo mundo no terceiro andar. Bruno Mattavelli desconta para o Nacional. Você vê de novo, subiu bem de cabeça. Bola boa, boa bola, bola para o gol do Nacional. Desconta na arena. 2 para o Atlético, 1 para o Nacional. Houve a falha de marcação. Ele subiu tranquilo, sem marcação, e em bola parada normalmente tem que se fazer aquela chamada marcação de basquete. Desvia mais uma vez aí o Bruno. Bruno Mattavelli está sempre bem no lance, ocupando bem os espaços no setor defensivo. Você vê mais uma jogada, mais uma tentativa. Atlético Paranaense, a bola pegou no